Fala galera, tudo bem? O card do UFC desse sábado conta com um nome que tá em ascensão. Ele fará a luta principal contra Leon Edwards. Eu tô falando de Belal Muhammad. Quer saber um pouco mais? Acompanhe tudo comigo, vambora! Belal Muhammad nasceu em Chicago e sua família é da Palestina. Ele entrou no MMA profissional em 2012 e embalou logo de cara uma sequência de 9 vitórias consecutivas, passando pelo Bellator e também pelo Titan antes de entrar no UFC. Naquela época, Belal Muhammad estava invicto ainda, só com aquela sequência de 9 vitórias consecutivas, entrou para o UFC em 2016 e sentiu o gosto amargo da derrota em uma luta contra Alan Jouban. Muhammad teve sua segunda derrota consecutiva ainda em 2016 contra o brasileiro Vicente Luque. Inclusive, só para fazer um parênteses aqui, Vicente Luque tem luta marcada contra Tyron Woodley, então vamos ficar de olho. A partir de então, Muhammad venceu nomes na categoria como Randy Brown, Tim Means, Lyman Good e sua última vitória foi contra o brasileiro Diego Lima. De 2016 para cá, o Muhammad já se apresentou 12 vezes pelo UFC, tendo 9 vitórias e 3 derrotas. E o lutador sempre gostou de se manter ativo, faz uma sequência de pelo menos 3 lutas por ano. Só no ano de 2017, que acabou sendo uma exceção, ele se apresentou uma única vez, mas ele começou a ter visibilidade só nos últimos tempos, né? Tanto é que essa disputa contra o Leon Edwards é mega importante para o Muhammad, porque ele tá em 13º no ranking. Então, se a gente for contabilizar aí, seriam 10 casas para cima onde tá o Leon Edwards. Então, se ele conseguir essa vitória contra o Edwards, ele passa uma galera. Se realmente ele ocupar a 3ª colocação no ranking, que hoje pertence ao Edwards, ele passa nomes como Vicente Luque, que foi o nome que ele já perdeu, né? Inclusive Demian Maia, Stephen Thompson e até Jorge Masvidal. Ou seja, essa luta é uma chance de ouro pro Muhammad. E só pra você ficar ligado, essa luta acontece nesse sábado no UFC. Leon Edwards contra Belal Muhammad vai ser a luta principal do evento. E essa não é a única luta boa do evento, não. Calma aí que tem 3 brasileiros também no card, muito promissores. Matheus Nicolau, que retorna ao UFC. Ele havia sido cortado naquela época em que a categoria dos moscas tava para acabar, né? Realmente não acabou por conta do Cerrudo e agora Davidson Figueiredo é o campeão da categoria. Então Matheus Nicolau é um menino muito bom que a gente tem que ficar bastante de olho nele. Assim como a Glorinha de Paula, que também teve o contrato assinado com o UFC no Contender Series, vai fazer sua primeira luta agora no Ultimate. E vamos ficar de olho na Glorinha também, porque ela tem um futuro bem promissor. E além disso, a gente também conta com Rani Yahya no card. Então não perca, a partir das 7 horas da noite no canal Combate, você confere essa e outras lutas que estão bem interessantes também. Se inscreva aqui no canal, não deixe de ativar o sininho das notificações, porque assim você fica sabendo de tudo que rola aqui. Deixe um like se gostou desse vídeo e até a próxima!